Puxa a frente. Essa parte aqui também não. Também não? Aqui daqui pra cima não. Só lá de lá pra baixo só. Aqui pra cima é onde começa a maior trocação de tiro. E aqui, ó, tem um compositante de tiro. Eu vou deixar o treinamento, pode ver que não sabe atuar. Então é tudo meio descampado com árvore. Vamos dar a volta então, mano. Dá uma volta por trás? É, ué. Vamos parar aqui. Já, tem dois. Tem bolinha, né? Vamos pro jogo. Acabou o jogo. Caralho, não tem... Acabou. Um a menos pra eles. Só tem bolinha. Sniper tá na piscina, tem um lá em cima. Sniper tá na piscina. Achei já. Tá... É. Vai ter um espacinho de uns 2 metros que vai ter que andar no rio. Por isso que é bom sempre estar nos 2, 3. Se um morrer, os outros 2 fazem a cobertura. Vai com ele, vai com ele. Beleza. Ó. Afasta, recua. E... Só segura. Longe. Só segura, cuidado. Quem tá morto ali? Eu. Beleza. Você consegue trazer ele, Marcelo? Tranquilo. Que local que ele tá? Ele tá aqui, ó, 12 horas. Na sua reta. Droga, pegou mais um ali na frente. Rapaz, tenta avançar nessa posição que você tá mais do pulso aí, dá cobertura pro menino que tá nos atacando aqui. Ok? Droga. É mesmo? Não sai. Não faz nada. Não. Será que é esse monte de fone? Não tá saindo não, viu? Eu também não. Hã? É mesmo? Eu tô escutando uma frequência aqui do
ali, vou fazer uma ali. Aí, escutei, né? Escutei. Vamos ver, deixa eu ver aqui. Boa, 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 boa. É o sniper, não sei o sniper tá ali. Abaixa, Renato. O sniper tá aqui, ó. Estão atrás aqui. Uhum. Bem aqui, às vezes, aqui, ó. Tem dois deles agachados. Será que eu consigo pegar aqui, ó? Na direita aqui, ó. É muito arriscado, né? Eles estão lá por cima, eles estão deles aqui cima. Eles podem estar com o sniper dentro de cima. Só se você for abaixado e ganhar atrás da mureta aqui, ó. Mas vai bem abaixado. Você vai ter ou entrar no quiosque ou vir pelas costas aqui. A bolinha tá chegando aqui. Acho que tá pegando. Tá pensando aqui. Vai lá, vai lá, vai lá. Ei, ei, ei. Dá cobertura pra mim, eu vou subir. Abre o muro? Vou. Laranja é nosso, lá em cima é nosso. Ei, ei, ei! Aí, matei. Aí onde você tá é bom, tu já vem pra cá quando estiver pegando o seu filho. É o seguinte, doutor. Como é que tá a movimentação aí, o ano? Doutor, como é que tá, Henrique? Pode pular. Pode pular. Vira pra lá. Cabeça. Cabeça, né? É. Não, você não vai encaixar a cabeça. Não, crítico. Enrola na cintura inteira. Isso.
Você vai. Dá cobertura, dá cobertura, dá Pode cobertura. vai. Atrás, vai pra trás. Entra aqui. Pode dar pra... O pessoal tá por cima na rua aí atrás da piscina. Vai. Droga. Identifica pra mim. Nada? Não, não. Vou parar no vídeo, tá atrás de mim, você tem vídeo. Vai. Ó o pano vermelho, ó o pano vermelho. Já faço? Não faço aqui, já faço? Tem onde? Vem. Segura aqui pra mim ficar pra mim. Ah, tem lugar, é mais braço, não esquenta não. Cuidado que você não tá deixando seu. Cuidado, fazer nada. É isso, eu tô ficando na Ô, frente. Renato, tira aqui na árvore aqui, ó. A 9 horas minha, 9 horas minha. Você chegou, você pareceu atirar nele agora. Mais rápido que vaza pra lá pra casa de novo. Ó. Tá, força. Valeu, cara. É nóis. Diego, tem nada aqui embaixo, ó. Aqui, ó. Ele tá nessa direção aqui, ó. Na árvore lá embaixo. O sniper tá um tanto à frente também, Diego. Cuidado dessa frente. Ah, tá com isso aqui vivendo. Não, tá aqui dentro. Por quê? Morreu ali? Hã? Na arma, se a secundária não mata, né? Minha? A secundária tua? Tua pega. Médico, vem comigo, médico. Mete pra lá. Onde vocês estão mortos? É, médico chegando aqui na rua de cima. Fica aí, deixa que eu vou. Fica aí. Ó, aqui, aponta, eu vou nas suas costas pra descobrir quem vem de cá. Vai. Mas eu vou ser a isca, entendeu? Eu vou ser a isca. Tá, onde eles estão? Eles foram mortos por costa? Eu não sei onde eles estão. Eu vou ir, se tiver alguém vai me matar, você vai ver. Vai. Ei. Entra aqui, você vai lá no canto. Ganha aquela massa. Ganha essa moita aí, ganha. Você tem que ganhar na moita, ganha a moita. Sai do corredor. Vai atrás. Atrás, isso. Isso, você Vai. avança. Faz a tomada aí, gente, nós temos que salvar esses caras.
Pode. Segura aqui pra mim, segura aqui pra mim. Só mete pra arrastar. Não, arrastar acho que qualquer um pode. Qualquer um pode. Beleza. Pera, deixa ele arrastar. Volta, volta. Volta, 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 volta. Volta, Max. Volta, volta. Ei, arma. Braço. Entra nessa moita aí já, entra nessa moita. Você da máscara, entra nessa moita aí. Isso aqui, não, do lado esquerdo, isso. Boa, boa. Calma, beleza, calmou. Boa. Isso. Senhores, é sniper, tá? É sniper. Aqui, ó, 12 horas nossa aqui. Eles estão... Descansa. Pode agachar aí. Pera aí, Rodrigo, só um minutinho. Só um minutinho, Rodrigo. Deixa eu dar a instrução pra vocês aí. É o seguinte. Fuzil. Na 12 horas nossa, mano. Tem um sniper. Ele tá vendo aquela árvore? Jogo parado. Jogo parado, mas cara? É aqui. Quando você for pôr no braço, você põe aqui, ó. Na articulação tem que ser. Ah, beleza. Não, mas aí já era, pode deixar. Aí sempre braço ou perna, você enrola nas Pra não poder articulações. mexer. Hã? Pra não poder mexer. É, pra ficar difícil de mexer. Esse detalhe. O sniper tava lá, ó. Naquela árvore lá, ó. Aí acertou um monte, ó. Tem as costas dele, acertei um monte de vezes, cara, não sai. Aonde? Na árvore, daí começou. Isso, aí mesmo. É, Não sai, tio. Caralho, mano. 3 ml deu full nele. Aí eu vou falar quem você acha, não. nervosa. Ô, Reginaldo, dá uma mão aqui pra mim. Nervosa, hein? Ó, mano, aí tava aqui. Peraí.